Eu vim mostrar as comprinhas do mês, só que eu não mostrei de um a um o que eu comprei, né? Todos os produtos, mas vou mostrar aqui organizado. Então, minha organização ficou assim, né? E eu coloquei ali, ó, os leite, sal, açúcar, ali é flocão de milho, né, que é de fazer cuscuz temperado. Coloquei os café ali, aqui é milho para fazer mungunzá. Aqui é farinha de fubá e aqui é as farinhas de trigo e féculos de goma. E aqui tem óleo, são os óleos. Aqui são temperos, né? Aqui é uma sardinha, um fermento, sazon, mais fermento, caldo de galinha. Aqui é um preparo de fazer sopa. E aqui são os temperos, né? Açafrão, outro temperinho aqui que eu gosto de comprar. E os creme de leite, leite condensado, ervilha, milho verde. E aqui não coube tudo, né? Então, eu coloquei aqui nessa outra gaveta do armário, né? Que é o armário do meu fogão, que eu chamo de balcão, né? Porque eu coloquei no outro vídeo aí que eu fiz mostrando o fogão, é um armário de colocar o fogão. Então, aqui eu coloquei macarrão, corante, achocolatado, chocolate, milho pipoca, mais milho de mungunzá. Aqui é feijão branco. Aqui é macarrão de fazer sopa. E farinha de aveia, feijão carioca, né, que é feijão de arranca, e alho. E os outros, arroz e a massa de fazer cuscuz, eu vou organizar em um balde. Então, essa é minha organização das comprinhas do mês. E aqui, gente, eu coloquei sobras de farinha de trigo, de arroz, aqui é fubá de milho, mais arroz e milho pipoca. Eu não tenho as bacinhas de colocar essas sobras, né? Então, eu deixo aqui mesmo e vou usando. Então, é tudo bem simples, né? A organização de minha feira.
minha feira, eu chamo feira, mas é comprinhas do mês, né? Comprinhas do mês de novembro, né? Que já tá finalizando outubro, então é para novembro essas comprinhas. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night. Gonna do it.